vocês mais um vídeo, mano. E dessa vez eu vim aqui, galera, pra falar pra vocês muito obrigado. Não exatamente pra vocês, e sim pra um cara, um homem barra menino, chamado Kanek Gamer 22. Então, mano, ele me ajudou muito no Warframe. Como vocês podem ver, eu tenho uma gameplay aí de fundo. E essa gameplay, isso tudo que eu ganhei foi por causa dele, mano. Ele me ajudou a fazer jornada, me ajudou a pegar coisa Prime, Limbo Prime, me ajudou a upar. E aí, tipo, eu entrei pro quinto maior clã do Brasil, Dragões Brancos BR. Fiquei ajudando o Snoob barra Guinness, tá ligado? Daí, mano, eu queria agradecer muito ao Kanek por ter me ajudado nesse jogo, mano. Porque esse cara, eu parei pra pensar hoje, mano. Tipo, hoje eu vi um cara, eu tava indo na partida aleatória, eu vi um cara, mas queria 10. E o cara não tinha nada Prime. Eu não, mas queria 5. Já tinha mesa Prime. Mesa Prime não, desculpa. A nova Prime. Então, daí tipo, daí só você vendo isso, daí já é meio que um negócio, tá ligado? Que daí tu já fala, mano, esse cara é tipo um mito, mano. Mas, tipo, o cara, ele também conhece um bocado de gente que também me ajudou, tipo, Lenilton, Porco Mítico e o Dragon, que é o dono do clã. E, cara, Kanek, mano, ele é muito legal, velho. Se não fosse por ele, não seria ninguém no jogo. Eu ainda estaria, tipo, só com o Frost. Porque o único, um dos únicos Warframes que eu peguei pela raça foi o Frost. O que eu peguei pela raça foi a Valkyr, que eu tô fazendo agora, na Forja, Rhino, o Frost e a Ender. Daí, eu tô com a Nova Prime e o Limbo Prime, e eles já estão tudo upado já, direitinho, de boa. Daí, cara, isso tudo foi com a ajuda dele, mano. Eu só peguei uma ou duas peças do Limbo e da Nova, que não foi dada por ele, tá ligado? E ainda foi difícil, tipo, se eu tive uma dificuldade insana pra poder ganhar duas peças ou uma, imagina a dificuldade que o Kanek teve pra poder pegar as peças, tá ligado? E, mano, eu estou sem palavras. Daí, galera, só pra avisar, desculpa aí pelo delay, se teve algum delay. Por causa que eu acabei tendo que pausar o vídeo duas vezes por causa do ruído aqui em casa. Mas eu quero aqui agradecer ao Kanek, mano. E galera, eu tenho que falar um bagulho. Fiquem com a gameplay de fundo. E primeiramente, muito obrigado, Kanek, a me ajudar no Warframe, velho. E obrigado por ser bom, legal, humilde. E tipo, o cara, mano, ele até me deu 20 platinas pra poder liberar espaço no meu inventário. Tipo, ele não é que nem os caras desumildes que tem tipo 300 platinas e não quer dar 20, tá ligado? Eu não vou citar nomes, mas eu tenho um amigo, mano, que é mó desumilde. Que sabe, eu cito sim, é um tal de Robô Kratos, aí. O cara tem 300 platinas, não me dá nem 20. Ele quer que eu ajude ele a pegar o Limbo Prime. Daí eu vou dar, eu ia dar a Relic Axe pra ele, mano. Daí o cara não, como é o nome? Daí o cara falou, não, velho, eu só vou aceitar essa Relic Axe. Quer dizer, eu só vou só te dar as platinas só se o sistema do Limbo, quer dizer, o chassi do Limbo tiver já na minha forja. Eu falei, aí não dá, aí tá sendo desumilde demais, porque tipo, tô te dando a relíquia mais difícil de conseguir do jogo, que vai te dar um bocado de item bom. Daí tu faz isso? Não, velho. De jeito nenhum, mano. Daí, cara, não é que nem esses caras desumildes. O cara tinha 24 platinas.
Adivinha quantos ele me deu? As 20 cartas que ele tinha, ele me deu. E não é que nenhum robô, Kratos, que tem 300 e não quer dar 20 pra ninguém. Ele recusou dar até pro Kanek, velho. Jogou na cara dele. Daí, mano. Kanek, velho. Sem explicação, velho. Tu é a pessoa mais humilde que eu já conheci, mano. A melhor pessoa que eu já conheci, mano. Então é isso, fiquem com a gameplay de fundo. Thank you.
você não entendeu o propósito do vídeo, foi basicamente falar obrigado pro Kanek, mano, obrigado pro seu irmão, mano. Me ajudar muito aí no Wafem, velho. Falou.